BRT, ele tem uma concepção operacional diferente da operação convencional de ônibus urbanos. O centro de controle ele existe com o intuito de fazer todo o planejamento e monitoramento da execução da operação das linhas de ônibus articulados de alta capacidade e também das linhas alimentadoras do sistema, que são ônibus convencionais que trazem as pessoas dos bairros para fazer a integração nas estações. Desse ponto, nós conseguimos monitorar as estações por câmeras, os ônibus também transmitem imagens em tempo real e todos os veículos são equipados com GPS, transmitindo a posição por georreferenciamento a cada 15 segundos. Então, falando numa linguagem mais simples, nós temos mapas nesse telão que vocês podem ver nesse momento, e nesses mapas aparece o posicionamento dos carros, com a velocidade média deles, a gente controla o intervalo entre os carros também para garantir que a população esteja sendo bem atendida com a passagem dos veículos em todas as estações. E em qualquer situação de emergência ou que requer uma intervenção de comando operacional, nós conseguimos fazer tudo por aqui, enxergando todo o corredor e toda a frota que está operando, podendo acionar socorro, policiamento, enfim, tudo que seja necessário para garantir a continuidade da operação e a segurança para a população que usa diariamente o sistema. A importância do centro de controle é para garantir a otimização da operação, racionalização, uso da frota, garantir o bom atendimento nas estações, ou seja, de um ponto centralizado você consegue ter uma visão global do sistema e em poucos segundos você tomar decisões que podem garantir segurança de pessoas, passageiros, garantir a continuidade da operação, como por exemplo uma intervenção numa pista que possa interromper a passagem do ônibus, nós conseguimos tomar decisões de desvio que garantem a continuidade da operação. Então, o centro de controle, ele é, na verdade, um centro de comando, permitindo com que você faça que a operação flua sem maiores transtornos, independente dos eventos que possam ocorrer durante o dia.